Como é que são as qual a minha, qual a minha esperança, qual a nossa esperança de vitória? É que nós temos dezenas de casos espalhados pelo Brasil afora, de cidades que resolveram controlar o mosquito e que conseguiram. E todos os exemplos que nós temos de cidades que conseguiram eliminar, controlar o mosquito, toda sem exceção teve a participação da sociedade. Nós temos uma cidade que é muito emblemática, a cidade de Acácia dos Coqueiros, em São Paulo. Ela não registra nenhum caso de dengue, porque a sociedade há anos que faz um trabalho cotidiano, ininterrupto, constante, eliminando todos os focos do mosquito. Nós temos exemplos de várias cidades. Eu gosto sempre de citar o exemplo de uma cidadezinha do Piauí, de apenas 17 mil habitantes, cidade de Água Branca, que a municipalidade, prefeitos, vereadores, as lideranças, a sociedade resolveu combater o mosquito, que havia uma infestação muito grande e uma contaminação muito grande por dengue. E aí fizeram um pacto e saíram visitando casa por casa da cidade. A casa que não tinha nenhum criador do mosquito recebia um selo verde na porta da casa. A casa que tinha criador recebia um selo vermelho. E aquela que estava em dúvida recebia um selo amarelo. Isso criou um tensionamento tão grande na sociedade, que houve uma mobilização de toda a sociedade de Água Branca, que todo mundo queria ser selo verde. Aí todo mundo procurava se esmerar ao máximo para não deixar nenhum criador de mosquito, para quando os agentes voltassem à sua casa, poder atestar que a casa era selo verde. Então tirava o selo amarelo ou o selo vermelho e colocava o selo verde. Isso foi de uma maneira tão intensa e continuada que todas as residências do município se transformou em selo verde. E o mosquito foi praticamente eliminado, inteiramente controlado no município. Então, se foi feito lá, se foi feito em dezenas de outras cidades do Piauí, do Brasil, nós poderemos fazer também em todas as cidades.